que a oscilação dos preços dos produtos e serviços é uma constante no país, não é novidade para ninguém. Mas tem um meio eficaz de fazer economia aproveitando datas específicas de promoção que alguns estabelecimentos oferecem e ainda cativam os consumidores. Veja só. A oscilação do preço do combustível é frequente em todo o país. As expectativas de alta dos preços são uma fonte de risco de inflação. Mas o que se vê pelos postos de combustível em Teixeira de Freitas é uma variedade de preços. E o que diferencia são as promoções, mais do que almejadas pelos consumidores. As placas indicam tudo. Neste estabelecimento, o litro da gasolina comum custa R$ 2,72. Neste outro, prefere estampar as ofertas de final de semana, cujo litro do etanol é de R$ 2,14 e da gasolina aditivada é de R$ 2,79. Já em outro posto, o preço é mais elevado. O litro da gasolina custa R$ 2,88. Para a maioria dos consumidores, pesquisar é sinônimo de economia. Eu gosto muito de pesquisar preço de gasolina. Toda terça-feira é promoção, a gasolina está R$ 2,79, R$ 2,70. Mas tem dias que está R$ 3,90, R$ 3,10, é um absurdo para o consumidor, que às vezes tem hora que você tem que largar a moto em casa e ir de pé. Mas tem os mais acomodados que preferem abastecer no posto mais próximo de casa. Eu sempre costumo abastecer no meu posto por causa da qualidade do veículo, do combustível. Mas eu não costumo muito olhar preço, não. Por incrível que pareça, tem estabelecimento comercial que investe em promoção em dias específicos da semana. Para atender a demanda e cativar ainda mais os consumidores, este supermercado aplica 2 anos, 4 dias de promoção nos preços das frutas e das verduras. Ou seja, nas terças, quartas, sextas e sábados, as ofertas são especiais. Por exemplo, o quilo dessa laranja-pera, que hoje custa R$ 1,19, fora dos dias de promoção, ela vai para R$ 1,39. É para abranger o público nos clientes nossos em geral, né? E a satisfação de servir bem. Hoje nós estamos com a promoção na terça e nas quartas-feiras e abrangemos também mais um período que é nas sextas e sábados para a satisfação dos nossos clientes. Para quem ainda não aderiu a pesquisar os preços dos alimentos, a vantagem é grande de fazer compras em dia de promoção. Não sabia. Passei por acaso aqui, supetão, e vi aqui os preços, né? Estou fazendo a economia.